Eu sou Vinícius Ferreira, tá feito mais um vídeo aqui do canal Ferradura. Esse é mais um da série Best Medley. Dessa vez eu fiz o Appetite for Destruction do Guns N' Roses, primeiro álbum deles. E pra isso eu peguei emprestado o baixo do Chris, do Califaliza, que tem um som bem parecido do Duff McKagan. Se você curtiu, clique no joinha, se inscreve no canal, segue a gente nas redes sociais, aquela coisa toda. Se tiver sugestões de algum álbum, comenta aqui embaixo e a gente vai se falando. Valeu, muito obrigado, até mais!